A mesma coisa aqui com o arco, ó. Eu tô aqui com o arco, a posição natural, tá bom? Aqui, ó. A mão, ela fica mais baixa que o cotovelo, tá? Se eu fizer isso para tocar o violino, eu tô forçando aqui, ó. Tem um nervo que passa aqui, ó, e vai lá atrás. Esse nervo, a hora que eu faço isso, ele dói. Que eu tô tocando assim, ó. Relaxa o braço, vira, a mão fica alinhada, alinhada dessa forma. Não precisa fazer isso para poder tocar com força na corda. O movimento é esse aqui, ó. Ó, o movimento é esse aqui. Se você fizer isso, vai doer o braço também. Tá bom? Então observa, se você não está fazendo isso ou isso para poder tocar o violino, que aí seu braço dói. Tá bom? Então observa isso.